o Panorama Notícia ao vivo, diretamente da rua Quintino Maldonete, centro de Panorama. Manhã de sabadão com uma pequena carreata, uma pequena passeata aqui, ó, com os alunos da catequese, os pais, falando sobre família, movimento aqui da Igreja Católica, no mês e semana aí dos pais, criançada participando de um movimento que lembra a família, né? Ajudinha para os pais. A hora que a gente passa na frente das lojas, para aqueles pais que nunca participaram de uma passeata conosco, a hora que a gente vai passando, entra 20, 30 filhos de uma vez dentro da loja para tomar água. Então hoje eu não estou podendo correr atrás deles. Então, por favor, não permitam que eles façam isso hoje não, tá? O significado de uma família é para chamar de sua, de minha, de nossa. Para você, o que significa uma família? Qual é a sensação de fazer parte de um grupo de pessoas que sempre vai estar do teu lado, que morreria por você? Ter uma família significa que você é parte de algo muito maravilhoso. Significa que você amará e será amado pelo resto da sua vida. Não importa o que você fizer, a sua família sempre vai te dar uma nova chance. Família é amor, e sem amor, ninguém é completo. Fazer uma viagem é muito bom, mas ter para onde voltar é muito melhor. Família é o porto seguro que qualquer pessoa tem. É a certeza de que você nunca vai estar sozinho nesse mundo. Família é isso, nunca mais eu vou estar sozinho. Isso foi o que eu pensei quando eu tive minha primeira filha. E eu tenho certeza que toda mãe e todo pai pensa igual. Nunca mais eu vou estar sozinha. Aí a passeata do grupo de catequese aqui da Igreja Católica, que fala sobre família, passando pelas ruas, pela principal rua do comércio de Panorama. Reportagem vai pegar de supetão aqui nessa transmissão. O padre tá por ali, ó. É, realmente chamou a atenção aí dos comerciantes e da população que estava aqui no comércio, fazendo as suas compras, né, ó. Passeata da Igreja Católica, alusão à família, Lembrando que estamos na semana, no mês dos pais, né? Nada como fazer um movimento para chamar a atenção.